Oi, boa tarde, bom dia, boa noite a todos que estão assistindo esse vídeo. Eu estou aqui para falar sobre a linha Casio, a linha CTK. E eu estou especificamente com o teclado CTK 1200, certo? Esse aqui é a minha colinha. Esse é o teclado. E eu toquei um pouco aí e vou falar um pouco sobre esse teclado, que é um teclado para iniciante, certo? E eu vou falar aqui com a minha cola, juntamente com a minha colinha aqui, os pontos prós e contra dessa linha de teclado. Essa linha de teclado, ela vai ter o CTK 490, 1200, 1500, vai até o 3200. E quando chegar no 3200, eu vou falar algo sobre o 3200, certo? Vamos lá. Esse teclado é um teclado para iniciante, como eu falei. E essa linha de teclado, ela é uma linha que ela está custando aproximadamente, olhando ali na colinha, certo? Ela está custando aproximadamente R$ 478. Isso eu olhei hoje, né, no dia 2 de abril de 2018, R$ 478 no Mercado Livre. Pela internet você acha de 478 a mais ou menos 598, entre esse valor aí. Eu não observei no Mercado Livre se já é com frete. E a pergunta é: vale a pena pagar R$ 478 nessa linha ou uma linha próxima a essa? Bem, vejamos o seguinte: esse teclado é um teclado que eu vou falar os pontos positivos dele. Ele tem teclas parecidas com tecla de piano, né? Claro, ela não tem um peso, certo? Ela não tem um peso de uma tecla de piano, mas ela se assemelha. Isso para mim é um ponto positivo. É um teclado que possui ritmos. Ele tem um banco com vários ritmos, certo? Isso aí é interessante para uns que gostam de acompanhamento, para quem quer aprender a tocar em basinha, celeste, essas coisas. Para mim não interessa muito, muito, porque para mim eu gosto mais do som do piano, de string, o que tiver. Questão de ritmo não me interessa, mas é um ponto positivo para esse teclado. É um teclado também que tem ritmos, ele tem aproximadamente 99 ritmos. Ele tem transpose, certo? Eu não uso transpose, mas tem algumas pessoas que têm dificuldade, principalmente para quem está iniciando. Ele começa a tocar uma música na escala de dó e às vezes ele não sabe. Aí não aprendeu ainda, por exemplo, a escala de si bemol. Então, isso facilita, né? Para ele baixar meu tom. Ele tem tones também. Tem um banco com vários tones, vários sons de sanfona. Alguns sons de piano. Eu não gostei muito do som do piano dele. Mas tem, né? Ah. Aqui, pane. Piano elétrico. Roca. Pegar aqui. Agora vamos falar sobre os pontos negativos. Uma coisa que essa linha, da linha CTK, tanto desse até o 3200, 3200 já tem. Ele não tem entrada para sustain, pedal sustain. Que isso, para quem já toca um pouquinho, já sabe aprender alguma coisa, vai sentir falta de um pedal sustain, certo? Ele não tem entrada. Ele não também tem entrada USB. A partir da linha CTK 3200 já tem entrada USB. Você pode conectar no notebook ou computador, enfim, no iPad, e pode usar como controlador. Eu nunca vi ninguém usando, mas se tem entrada USB, acredito que possa ser feita essa conexão. E ele também não tem sensibilidade com a tecla, não tem touch response. Se eu bater com força, se eu bater devagar,
A nota permanece na mesma intensidade. Eu também não gostei da caixa de som. O som, acredito que o timbre, se as caixinhas fossem um pouco melhor, eu acredito que o timbre também poderia sair melhor. Bem, eu indicaria esse teclado alguém que quer, por exemplo, tá curiosa em aprender teclado ou piano, tem pouco dinheiro. Ela tem pouco dinheiro e está curiosa, ela não decidiu realmente aprender. Eu acredito que vale a pena pagar R$478 nele. Esse preço é um preço novo. Se você for em aplicativos, em sites de compra de usar, você pode achar um preço melhor. Acredito que no LX o preço é bem melhor do que esses, claro, do que o preço novo. Mas dá para arriscar. Se você não decidiu ainda tocar, você não tem a decisão, porque um teclado, por exemplo, um teclado de médio intermediário, hoje ele custa mais de R$1.000, dependendo da linha. Se for da linha Marra, vai ser muito mais. Então, o teclado CTK 3200 é o teclado que eu aconselho. Se você já decidiu a comprar um teclado, a tocar teclado, e está com um pouco mais de dinheiro, você compra a linha CTK 3200, certo? A linha da Casio. Por quê? Porque é um teclado que já vem com sensibilidade nas teclas, certo? É um teclado que já tem entrada USB, os timbres são melhores. Para quem gosta de ritmos, tem a quantidade melhor de ritmo. Tem uma caixinha de som que traz um som um pouco melhor para quem está aprendendo ou quem já toca um pouco mais. Não é um teclado profissional, não é um teclado top de linha, mas é um teclado que já tem recursos para que o aprendizado seja melhor. Eu acredito que esse teclado CTK 3200 deve estar custando a partir de 700, 800, daí acima. Tem entrada para pedal sustain, que é bem importante para quem está aprendendo. Gente, eu estou encerrando aqui esse vídeo comentando sobre a linha CTK Casio. Do primeiro da linha, esse aqui especificamente é o CTK 1200 até o 3200, tá certo? Esse 3200 eu vendi porque eu já tive ele, já tive o 3200, já tive o CTK 5200 e já tive o CTK 7200. Ah, sobre a linha Yamaha, o que eu indico para quem está iniciando, que é um teclado bem legal, é a partir da linha 313, porque o Yamaha PSR 313, ele já tem entrada para, perdão, ele tem sensibilidade nas teclas e tem entrada para pedal sustain, tá certo? Valeu!